rapaziada, Bocão GFM 001 iniciando mais um vídeo pro canal. Quem tá chegando agora, não curtiu o vídeo ainda, já curte agora, não é inscrito no canal, se inscreve agora. Galerinha, tamo indo na fazenda ali, vender uns boi ali do velho. Vai lá acompanhar eu, o PH GFM e o Danilo. Falou, galerinha, então é isso aí, dá continuidade no vídeo aí, velho. Vai começar. Vamos mexer. Essa primeira, essa primeira. Mais uma, mais uma. Ela ali é cavalo. Ei, pai, você vai empurrando aí, nós vai bebendo aqui. Primeira sem carretado, mexendo nova carreta hoje. Os bichão, pensando na boiada bonita. Quase enchendo a primeira carreta aí, galera. O curral tá cheio lá pra baixo lá. Depois nós coloca mais esse boi aqui lá dentro da carreta também. Hã? Nós dois, né? Eu não tô cabendo, eu tô mais gordo que esses aí, ó. Eita desgrama. Olha lá a bruta lá. Só de tucaia. A bruta tá ali só na caixa térmica. Ei, Nath, tinha que colocar ela na sombra, hein, viado? Senão a cerveja lá vai ficar derretendo. Olha lá. Dois andar. Olha o Chuck Norris aí, ó. Hã? Hã? Manda um salve pra galera aí, ó. A mocinha aí, ó. Mas é. Ô, você tem que passar a senha do Wi-Fi pra nós aí. A bichona tá carregada. Aí a gente lá nossa. Tá com Deus. Ah, tem que estar integrando a GFM aqui, ó. Olha o filho do Dedéu, ó. Ô, Dedéu, pra você, ah? Irmão. Aqui com quem que eu tô aqui, ó. Vai se jogar, gravamos o canal aí, ó. Pré-protocolo do GFM. Banheirinha por cá, viu? Vai encher o carrão aí do gado aí do velho. Vai dar as carretonas aí, ó. Os dois andaram. E as Chuck Norris aí? Aí, ó, tudo no alumínio. Aí eu falo pra você que você tem que mexer com um caminhão boiadeira. E ó, tudo carro zero. Dá o Todd. Hã? Aí, galera, tá mexendo aqui agora. Tá subindo lá pro segundo andar. É a carreta do GFM. Subindo lá pra cima. Aí galera, o carreirinha do GFM carregado aí, ó. Aí, Dedéu! Ó, buzina instalada lá no Dedéu, né? Aí, ó. Se joga, vai com Deus aí, meu velho. Esse carregando vai bebendo, ó. Aí, Dedéu. Galera aí, ó. Do Belândia que aparecendo aí na. Confinamento Moreira e Souza aí, meu velho. Tamo junto aí, vai com Deus, meu todo. Vamos encher a próxima. Bora encher mais uma. Meus amigos, PH Vídeo, Toquinho. Ó, velho, opa. Ó, oh, caminhonetona, vai pular, colocar, ficar mais perto da cerveja. Ó. Oh. Esse aí anda de ré, ó.
rebobinando o vídeo. Por que que voltou isso aí? É grande, mas pega em cima? Ele é chifrudo? Seu tamanho. Olha lá, o marrucão. Cê é doido. Esse aí dá pra vender até o cupim separado. Olha essa boiada aí, pessoal. Os bichão. Mas é bonito. Eita desgrama. Au. Uma Passat aqui nós. É, né? Eu sei. Vai dar 460 boi hoje, pessoal. Bora. Vai. A câmera tá suja. Os carretões movimentando ali. Chegou mais. Chegou mais carreta. Aí é pressão. Ó. Ó o velho correndo. Esse é grande, hein? Olha o tamanho do cupim desse. Ana foi ali buscar a marmita, topou com a carreta vindo, estamos esperando, ó. Olha aí, mais uma saindo. Carregadinha. Eita desgrama. Ó, cacharia estralando. Aí sim, viu, meu velho. E que sua fé quer com nós ali. Aí, ó, saindo mais um. Aí. Chama. Olha a pegada, meu velho. Aí sim. É, rapaziada, então é isso aí, finalizando mais um vídeo pro canal aí. Espero que todo mundo tenha gostado. Mostrei um dia a dia aí na fazenda aí do velho, né? O pessoal fica pedindo muito pra gente tá postando o dia a dia aí. E é isso aí, então. Postei só pro intuito de tá mostrando o dia a dia pro pessoal aí. Falou, galera? Então é isso aí, tamo junto. Quem não deu seu like ainda já dá seu like. Quem não é inscrito no canal, se inscreva agora. E o pessoal que tenha gostado aí, deixa os comentários aí pra gente aí. Até o próximo vídeo aí. Tamo junto.